Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Pará tem a maior taxa de gravidez na adolescência do país. População de Paragominas presta homenagem à Nossa Senhora de Nazaré. Especialistas alertam para o consumo exagerado de refrigerantes. O pôr do sol amazônico nas belezas da Estação das Docas. Conheça a comunidade remanescente do quilombo Macapazinho aqui no Pará. Hoje é segunda-feira, 17 de novembro, e o Nazaré Notícias já está no ar. Vamos falar de um problema que preocupa as autoridades de saúde do país, a gravidez na adolescência. Segundo dados do Ministério da Saúde, no Pará, o número de meninas grávidas entre 12 e 17 anos é de 4,68% da população nessa faixa etária. É a maior taxa do Brasil. Nesta reportagem, você vai conhecer alguns dos motivos que levam à gravidez precoce. O volume na barriga transparece a gravidez precoce. Eu conversei com essas adolescentes. Uma tem 15 anos, outra 16. As duas estão grávidas. Fiquei meio assustada, mas a mamãe falou que era para ter calma e ter que ir agora, tem que me cuidar. Fazer consulta pré-natal. Fui fazer o teste, aí deu positivo. Na unidade de referência ao atendimento materno-infantil em Belém, adolescentes grávidas são atendidas diariamente. No consultório da assistente social, das 18 pacientes de hoje, 13 tinham entre 12 e 17 anos. Baixa escolaridade a maioria tem. É raro você ver uma adolescente com 17 anos que tenha terminado o segundo grau ou até 18 anos. Às vezes são só alfabetizadas, terceira série, segunda série, principalmente as adolescentes do nosso interior do Pará. É muito mais grave ainda. Elas vêm para cá com 12, 13 anos, só alfabetizadas. Isso acontece muito também. São adolescentes que têm uma renda, que a família tem uma renda, no máximo um salário mínimo e meio. O Pará possui o maior índice de gravidez do Brasil na faixa etária que vai dos 12 aos 17 anos. Enquanto que no país este índice chega a 2,8, no Pará praticamente o número dobra para 4,6% de adolescentes grávidas. Entre os especialistas é consenso apontar a desestruturação familiar como a principal causa da gravidez na adolescência. Falta de orientação, falta de diálogo. E falta de acesso aos serviços de saúde. Existem vários outros fatores que levam a adolescente a engravidar, mas a falta de diálogo em casa, ela continua ainda sendo um fator de extrema importância. Sendo a adolescência um período de transformações físicas e psicológicas, o cuidado com essas grávidas é redobrado. A gente orienta sobre os cuidados com a mama, né? A gente vai ver quais as condições dessa mama, se tem condições de amamentar, prepara a mama para amamentação, uso de sutiãs, que a gente não pode colocar o sutiã com aro, roupas, geralmente as adolescentes elas vêm com roupas muito apertadas, roupa muito inadequadas para gravidez, né? Calcinha, que a gente usa, pede para elas usarem calcinha de algodão. As roupas, a gente pede para elas usarem roupas mais folgadas, né? E cuidado com a parte íntima dela, que é muito importante. Essas adolescentes, elas são muito suscetíveis a ter infecção do trato genital. Mas eu vou continuar estudando, terminar meus estudos, ter meu trabalho, me servir. Mas nada que, assim, que me impacte alguma coisa. Fiscalização no trânsito. A Avenida Almirante Barroso, em Belém, receberá 3 novos radares eletrônicos nos cruzamentos considerados críticos pela CEMOB. A partir do dia 27, o perímetro com a Avenida Tavares Bastos, no bairro da Marambaia, e Lomas Valentinas, no bairro do Marco, terá equipamento para registrar a velocidade dos veículos. Os radares passarão primeiro por um período de testes. A partir do dia 12 de dezembro, eles funcionarão normalmente e quem for flagrado cometendo infrações será autuado. Outras avenidas de Belém também passarão a ter novos radares este ano, nas avenidas Augusto Montenegro e Pedro Álvares Cabral. E agora vamos falar de economia. Após 5 meses em queda, algumas espécies dos pescados comercializados em mercados e feiras da capital paraense apresentaram aumento de preços.
último mês de outubro, algumas espécies de pescado comercializado em Belém sofreram aumentos de preço. Foram avaliados cerca de 38 tipos de espécies mais consumidas pelos paraenses. Entre os maiores aumentos estão o cação, com alta de 59%, a traíra, com 44%, e o bagre, com 20% de alta. Entre as espécies em queda estão o curimatã, a pescada branca e a pescada gó, todos com recuo de 11%. A pesquisa conjunta do DIESE, em parceria com a SECOM, é realizada semanalmente em mercados e feiras de Belém. E agora nós vamos falar de geração de emprego. De janeiro a outubro deste ano, o Pará foi o estado com o maior número de geração de empregos na região norte. Segundo o DIESE, as admissões cresceram 4,36%, com a geração de 34 mil postos de trabalho. No comparativo entre admitidos e desligados, o saldo também foi positivo. Em toda a região norte, foram feitas cerca de 838 mil admissões contra 789 mil desligamentos, com um saldo positivo de 48.500 postos de trabalho. A partir de hoje, a pista principal do Aeroporto Internacional de Belém passará por obras para a complementação das ranhuras no asfalto. Segundo a Infraero, o objetivo da obra é melhorar a dispersão de água na pista, o que garante uma maior estabilidade dos aviões em pousos e decolagens em situações de muita chuva, que são comuns na nossa região. Também haverá um serviço de instalação da nova sinalização do aeroporto, atendendo à legislação da Agência Nacional de Aviação Civil. Com essas obras, haverá mudanças de horários no funcionamento das pistas do aeroporto. Do dia 20 de novembro até 1º de dezembro, as duas pistas ficarão interrompidas entre as 7 horas da manhã e o meio-dia. Já de 2 a 21 de dezembro, somente a pista principal ficará interrompida durante o mesmo período, das 7 da manhã ao meio-dia, segundo o horário local. A recomendação é que os passageiros com viagens marcadas para estes dias consultem as companhias aéreas para obter informações sobre a situação dos seus voos. Hoje também as unidades municipais de saúde de Belém realizam a Semana do Bebê. Acontecem durante o evento oficinas, palestras e intensificação de vacinas para as mães e bebês. As crianças irão receber consultas com pediatra, medicamentos, orientações em saúde e a emissão da certidão de nascimento. A ação acontece em Outeiro nos dias 17 e 18 e em Icoaraci nos dias 19 e 20. E agora vamos falar de educação. A Universidade do Estado do Pará está aplicando provas do vestibular. Patrícia Nascimento tem mais informações. Marcos, o vestibular da UEPA começou ontem. Mais de 95 mil candidatos estão inscritos, disputando 2.916 vagas, divididas entre os cursos do PRISE e do PROCEL. Hoje, os candidatos responderam a 60 questões objetivas de conhecimentos gerais e de língua estrangeira. A próxima etapa acontecerá no dia 7 de dezembro. Os candidatos que não obtiverem o mínimo de 40 pontos na soma das primeira e segunda etapas não poderão avançar para a terceira. Este ano, pela primeira vez, a Universidade do Estado do Pará disponibiliza em seu sistema de cotas 30% das vagas para alunos que estudaram em escolas públicas ou que foram bolsistas em escolas particulares. Os cursos mais concorridos são Fisioterapia e Biomedicina em Belém e o curso de Medicina no campus de Marabá. A lista com os classificados será divulgada no site da instituição. Patrícia Nascimento para o Nazaré Notícias. E agora vamos falar de saúde. O refrigerante é a segunda bebida mais consumida em todo o mundo. Em média, cada brasileiro ingere 35 litros por ano, mas deve-se evitar o consumo exagerado. Diabetes, gastrite, hipertensão são doenças que podem ser evitadas com um estilo de vida saudável e equilibrado, principalmente na alimentação. Rico em açúcar, os principais riscos existentes no consumo de refrigerantes estão relacionados à quantidade de produto ingerida. O que está acontecendo hoje é um consumo exagerado do refrigerante, de uma maneira rotineira e habitual. Hoje em dia as pessoas tomam refrigerante feito água.
Elas já colocaram o refrigerante no seu dia a dia. Então, o erro está que o refrigerante é um alimento que contém açúcar. Então, as pessoas têm que estar cientes que elas estão consumindo uma bebida que não está agregando nenhum valor nutritivo. É água e açúcar e corante. Produtos que anunciam quantidade zero de açúcar podem ser uma alternativa para diabéticos, por exemplo. Mas a preocupação deve se voltar para o consumo de sal, que é adicionado a esse tipo de produto e que, se consumido em valores inadequados, pode ocasionar outros danos à saúde. Mesmo sem açúcar, tem que ser moderado, por quê? Como nós já sabemos, a maioria dos produtos industrializados, eles contêm sal. Qual é a finalidade desse sal? É conservação, é aumentar a validade. Lembra que antigamente as pessoas, quando não tinha geladeira, o que se fazia? Salgava os alimentos. Até hoje a indústria dispõe desse meio, colocar um pouquinho de sal para aumentar a validade do produto. Só que você tem que conhecer. Exemplo, quais os refrigerantes zero que tem menos sal e qual a quantidade que tem? O ideal é garantir mesmo uma boa alimentação e praticar exercícios físicos, fugir do estresse e evitar exageros. Atividade física, boa alimentação, bons hábitos alimentares na mesa, né? Não fumar, não consumir muito sal, não beber. Então é um conjunto de fatores. Fora o estresse, que o estresse hoje em dia, quem não tem estresse? No trânsito, no trabalho, dentro de casa, problemas financeiros, quer dizer, uma série de fatores que contribuem como fatores de risco para as doenças cardiovasculares. E você acompanha ainda nesta edição, população de Paragominas presta homenagem à Nossa Senhora de Nazaré. Conheça a comunidade remanescente do quilombo Macapazinho, no Pará, e pôr do sol amazônico nas belezas da Estação das Docas. Voltamos com o Nazaré Notícias, agora falando sobre o Círio de Paragominas. Neste domingo, cerca de 50 mil pessoas foram às ruas do município de Paragominas, no nordeste do Pará, para homenagear Nossa Senhora de Nazaré. O Círio acontece na cidade há 22 anos. Na Praça Célio Miranda, no centro da cidade, aconteceu a missa da trasladação. A celebração foi presidida pelo bispo da Diocese de Bragança, Dom José Luiz Ferrando. Centenas de pessoas acompanharam a missa que marcou a saída da trasladação. A procissão segue o mesmo percurso do Círio, mas de forma inversa, da Praça Célio Miranda até a Paróquia de Nazaré. A berlinda de Nossa Senhora recebeu diversas homenagens no decorrer do trajeto. Viva! Viva! Viva Maria, mãe do Sacramento! Logo no início da manhã de domingo, os fiéis lotaram a igreja de Nossa Senhora de Nazaré. A missa começou às 6 da manhã, com celebrada pelo padre Deus Amado Moura, pároco da paróquia de Nazaré. O tema do nosso Círio, das nossas catequeses durante a preparação para o Círio era Virgem de Nazaré, a serva do Senhor. E aí a gente fazia um grande questionamento, e nós? A gente sabe que Nossa Senhora, a mãe de Jesus, a nossa mãe, como define os documentos da igreja, ela é a serva do Senhor, se colocou a serviço do Senhor. E aí a gente olha nosso tempo, nosso mundo, a gente acaba nos questionando, e nós, o que estamos fazendo da vida? Né? O que, é que a gente está fazendo para que esse mundo possa mudar? Após a celebração, a imagem de Nossa Senhora foi conduzida à Berlinda. Maria, quem é essa que avança, formosa como um sol, temível como um exército em ordem de batalha. O Círio de Paragominas acontece há 22 anos. A procissão inicia no bairro Nagibão. Ao todo, são cerca de 8 quilômetros de percurso. Os fiéis percorrem as principais ruas do município, passam pelo Lago Verde, ponto turístico da cidade. Os ícones tradicionais de devoção à Nossa Senhora de Nazaré também são levados durante a procissão. Promessas, crianças vestidas de anjo e devotos na corda. Este ano, a berlinda foi colocada na estrutura de um barco para simbolizar a Amazônia na devoção dos paraenses. Sabe quem eu sou?
Ao final da manhã, após quase 5 horas de caminhada, o Círio chegou à Praça Célio Miranda. A imagem de Nossa Senhora de Nazaré foi levada ao altar para abençoar os cerca de 50 mil devotos que acompanharam o Círio 2014 em Paragominas. E agora vamos falar de greve. Os trabalhadores da Rede Municipal de Ensino de Belém decidiram em assembleia que irão realizar um ato público nesta quarta-feira em frente ao Tribunal de Justiça do Estado. A manifestação tem como objetivo reivindicar um posicionamento dos desembargadores sobre o processo de desconto na folha de pagamento dos participantes da última greve da categoria. E segundo o sindicato, os educadores vão pedir que sejam sentenciadas as ações de desconto ilegais e a determinação do calendário de reposição das aulas. O ato está previsto para iniciar às 9 horas da manhã. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. Em Juína, no estado do Mato Grosso, o dia será fechado com pancadas de chuva forte e trovoadas. A temperatura mínima será de 28 e a máxima 32 graus. Em Coroatá, no Maranhão, a terça-feira poderá ser parcialmente nublada e com chuva passageira. A temperatura mínima fica em 27 e a máxima pode chegar a 39 graus. Em Igarapé-Açu, no Pará, o tempo será de sol e com poucas nuvens. A temperatura mínima é de 24 graus e a máxima 33. A Receita Federal paga hoje mais de 2 bilhões em restituições do sexto lote de imposto de renda à pessoa física e os lotes residuais de anos anteriores para quem caiu na malha fina. E para saber se sua restituição está neste lote, os contribuintes podem acessar o site da Receita. As consultas também podem ser feitas pelo telefone 146 ou por aplicativo para dispositivos móveis. Quem não estiver neste lote de novembro e nem no de dezembro, que é o último deste ano, está automaticamente na malha fina. Agentes da Polícia Rodoviária Federal apreenderam nesta madrugada cerca de 143 metros cúbicos de madeira que estavam sendo transportados ilegalmente por 5 caminhões em diferentes trechos da rodovia BR-010 no Pará. Os veículos e as cargas foram apreendidos, ficando à disposição dos órgãos ambientais. O primeiro flagrante do crime ambiental ocorreu no quilômetro 29, no município de Dom Eliseu, e o segundo aconteceu no quilômetro 18, no mesmo município. No dia 20 de novembro é comemorado o Dia da Consciência Negra. A data é uma homenagem a Zumbi, líder do Quilombo dos Palmares. Atualmente, esse dia é marcado por manifestações em prol da garantia dos direitos dos negros no Brasil. Durante esta semana, você acompanha uma série de reportagens sobre este tema. Na primeira reportagem de hoje, você vai conhecer a comunidade remanescente do Quilombo Macapazinho, em Santa Isabel do Pará. Dia a dia da comunidade é pela manhã a levantar e ir para a atividade que é a horta. Outros que têm o roçado vão para o roçado. E aqueles que são servidor público também vão para suas atividades. Mas a maioria mesmo, como sobrevive da agricultura familiar, vão para a atividade de campo. Esse é o dia a dia de mais de 40 famílias que vivem nessa comunidade. Macapazinho é uma comunidade remanescente de Quilombo, situada no município de Santa Isabel, na região metropolitana de Belém. Aqui, a principal atividade dessas pessoas é o cultivo da terra. Cuidadosamente, elas vão preenchendo o espaço com as mais diferentes espécies. A principal atividade econômica é basicamente a agricultura familiar. Nós temos produção de olericultura básica, que é a horta, que é a principal fonte de renda da comunidade, mas temos também outras atividades, como a farinha, o tucupi, o derivado da mandioca. Temos também alguns plantios frutíferos, açaí, pupunha, temos também pimenta do reino. Essas são as principais atividades da comunidade. Tudo é muito rudimentar. O trabalho é braçal, feito de sol a sol. Nas plantas, nenhum produto agrotóxico. Manter a saúde dos vegetais é o cuidado de observar e tratar. E aqui, não há tempo ruim e nem gente que fuja do trabalho. Dona Jucirene, quem o diga.
Olha, o meu trabalho é esse aqui que vocês estão vendo. Hoje eu saí de casa, era 7h30. Aí eu fui plantar. Eu tenho uma roça para capinar. Aí só que eu desisti hoje da capina, né? Aí eu fui plantar essas manivas. Aí como não deu, aí a gente precisa também investir. Essa aqui é macaxeira, né? Porque daqui a gente faz o bolo, a gente faz maniçoba, come. Aí a gente tem que não plantar só a maniva para farinha. Também tem que ter outros investimentos que a gente precisa, né? Também isso aqui é produtivo, é vendável. Aí a gente vai. Aí quando eu não estou na roça plantando, eu estou capinando. A hortaliça eu parei esses tempos, agora a gente está limpando de novo. Moram na comunidade remanescente de Quilombo Macapazinho 46 famílias. Todas elas dividem um único espaço que pertence à comunidade de forma igual. Aqui não há delimitações de cercas. Cada um conhece o seu espaço e tira dele o sustento da sua família. A titulação da terra é uma conquista para essa comunidade. A área ela foi toda demarcada através do Interpa. Ela é toda demarcada. Agora, como era um número de 40 famílias, e que não é a quantidade ideal para a comunidade toda, porque a área da comunidade é 327 hectares. Aí como não foi resgatado tudo isso, aí que foi resgatado 125 hectares, não dá o suficiente para toda a família, aí nós delimitemos 60 metros pela extensão da largura toda do terreno. Hoje, em todo o estado do Pará, são mais de 420 comunidades remanescentes de Quilombo que se auto-identificam, mas nem todas possuem seu território reconhecido. A titulação ainda é a principal bandeira de reivindicações dos quilombolas. A principal bandeira da Malungo é ainda a questão da titulação coletiva dos territórios, a questão da regularização fundiária das comunidades quilombolas no estado do Pará. Temos 58 títulos, né, onde beneficiou já 128 comunidades quilombolas, mas das 420 comunidades quilombolas que já se auto-identificam no estado do Pará, ainda falta muita coisa para ser feita. A comunidade busca também cuidar de suas crianças. Essa é a creche municipal de Macapazinho. Atende 20 meninos e meninas de 3 a 5 anos de idade. Aqui a gente faz de tudo, né? Para variar as atividades, né? Que às vezes os recursos são poucos, mas vem alguns, né? Então a gente faz algumas atividades variadas, tanto internamente aqui na escola, né, com eles, mas faz também trabalhos aqui externamente na área que eles têm, né? Bem variado aqui, então a gente procura variar as atividades, tanto em sala de aula quanto lá fora também. Educação é um serviço que eles levam muito a sério, principalmente com as políticas de inserção de afrodescendentes em universidades públicas. O processo seletivo é diferenciado para negros e indígenas e tem despertado muito interesse. Aurélio, a esposa e a filha estão na etapa final. Ele quer fazer direito. A esposa, Ilza, serviço social. E a filha, Amanda, educação física. É uma oportunidade muito boa que está surgindo para os quilombolas, né? Que antes eles não tinham. Se tinham, não conheciam, né? E agora está sendo assim mais fácil. A informação está vindo assim com mais facilidade para o quilombo, né? Aí, então eu acho muito bom. É uma coisa assim, muito gratificante que as pessoas das comunidades rurais, dos quilombos, podem estar lá inseridos junto com as pessoas da cidade, então é uma coisa muito boa. A expectativa está grande, né? Estou bastante animada. Graças a Deus passei na primeira fase, que era a prova de redação, agora estou me preparando para a segunda, que é a entrevista. E se Deus quiser, eu vou passar. E amanhã você acompanha a segunda parte desta reportagem. Com 14 anos de existência, a Estação das Docas é um dos espaços mais marcantes de Belém. O espaço teve diversas funções ao longo da história. Ela foi trapiche e porto. Hoje é um complexo de turismo e lazer. Um complexo turístico e cultural. A Estação das Docas foi inaugurada em 13 de maio de 2000. Hoje é um bonito espaço de lazer que reúne família, amigos, mas esta orla nem sempre foi assim. Até o século XIX, até o final do século XIX, você
tem em Belém os trapiches, né? Então, são pontes de pedra, pontes de madeira, que atendiam ao fluxo de navegação que vinha do interior, né? E permaneceu assim até o momento em que você tem o auge do processo de exportação da borracha. Então, com o volume de pessoas, com o volume de carga que está circulando em Belém nesse período, se fez a necessidade da construção de um novo porto. A construção começa no início do século XX, né, 1901, e em 1909 é inaugurado o primeiro trecho das obras. Este era o Porto Moderno de Belém. Foi construído no início do século XX para atender às exigências da exportação da borracha, que naquele período atingia o seu auge. O novo porto foi construído no padrão mundial, baseado no modelo europeu de portos com tudo que havia de mais moderno. Mas com o passar do tempo e o avanço da tecnologia, o porto ficou defasado e o espaço perigoso. Então, já por volta da década de 1960, ele está extremamente congestionado. E ele já está com um problema que ele não consegue mais, devido à baixa profundidade da área, ele já não consegue mais receber os grandes navios. Então a tendência foi realmente entrar numa descendente, né? Então você tem problemas sérios, por falta de movimentação, e acaba que a área, ele e a área, o entorno, começa a ficar decadente. Para evitar que o espaço ficasse abandonado, a orla foi revitalizada em 2000, dando ao Porto de Belém uma nova função. Uma área privilegiada hoje em dia, uma área urbanizada, onde você tem o acesso para o rio, e um projeto, por exemplo, que mesmo que sendo de 12 anos atrás, mas se insere num circuito de projetos que ocorrem em várias partes do mundo, como Bilbao, Lisboa, Buenos Aires, que é justamente a revitalização do porto, né, das áreas portuárias, e o acesso à população. 32 mil metros quadrados dividido em 3 armazéns e um terminal hidroviário. Hoje, a Estação das Docas é um espaço que congrega gastronomia, moda e cultura. Pôr do Sol, que é todo domingo com teatro infantil para as crianças. O Pôr do Som, que é carimbó toda sexta-feira, com danças regionais para o público. Tudo gratuito, né? E diariamente nós temos os palcos deslizantes com músico, né? Trazendo MPB, pop, rock, música ambiente para o público que vem almoçar ou jantar na estação. E temos ainda também o Cine Estação, que mensalmente entra com um filme novo. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!